Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.